Bom, gente, então a gente vai fazer essas quatro aulas, né? Eu chamei o curso de O Sócrates, do Foucault e do Nietzsche. E a primeira aula, esse aqui está um roteiro, então, do curso. Seria O Sócrates no Tribunal Ateniense. A segunda aula seria Por que Sócrates não escolhe fugir. A terceira aula, O Sócrates do Nietzsche. A quarta aula, Ih, saiu o Sócrates do Nietzsche duas vezes. O Sócrates do Nietzsche e o Sócrates do Foucault. Então, a primeira aula seria O Sócrates no Tribunal Ateniense. O que a gente vai usar de leitura é A Apologia de Sócrates e A Coragem da Verdade. Então, são esses dois livros com a ideia de trazer, então, o que o Foucault fala sobre o Sócrates na Coragem da Verdade e, ao mesmo tempo, pegar a fonte principal, que é A Apologia e o Criton e o Fédon, né? São os três diálogos de Platão, que é a Apologia, Criton e Fédon. Então, nessa primeira aula, que é hoje, né, a gente vai ver o que é o cuidado de si, o que é essa fala parresiástica, o que é a vida filosófica, o que é a estética da existência. Então, seriam essas primeiras questões que a gente vai pensar nessa primeira aula, pensando então como o texto básico, a apologia e a coragem da verdade. Na segunda aula, a gente vai ter então por que o Sócrates escolhe não fugir, né? Como todo mundo sabe, o Sócrates ele é condenado à morte e no final da apologia, a apologia é justamente o lugar, né, do Sócrates no tribunal, ou seja, o Sócrates ele vai estar nesse diálogo respondendo às acusações do tribunal ateniense. E a gente tem, na verdade, quatro diálogos que vão falar sobre o ciclo da morte de Sócrates. Eu não estou tratando aqui o diálogo Eutífron, que é justamente o diálogo que o Sócrates sabe que foi acusado, porque o próprio Foucault ele não cita esse diálogo, nem o Foucault nem o Nietzsche. Então, como eu estou focando no Sócrates do Nietzsche e do Foucault, não estou tratando o diálogo Eutífron, mas existe o diálogo, que é o Eutífron, falando sobre a acusação do Sócrates. Então, na segunda aula, a gente vai ver o diálogo Criton e o diálogo do Foucault, né, o curso do Foucault, A Coragem da Verdade. Então, nessa segunda aula, a gente vai ver o que é a justiça, ou seja, o Sócrates nesse diálogo é um diálogo que acontece após a condenação. Então, no final da apologia, o Sócrates é condenado à morte. E o Criton é um amigo próximo de Sócrates e vai ter um diálogo sobre o Criton tentando convencer Sócrates a fugir. E aí tem todo um debate sobre se fugir é justo ou não. Então, as questões que a gente vai ver nessa segunda aula tá no diálogo Criton de Platão e no diálogo no curso A Coragem da Verdade. Então, o que é a justiça? Então, é uma questão que o Sócrates coloca. Outra questão que o Sócrates coloca é a questão das leis. Então, é preciso obedecer às leis. Aí a questão se o Sócrates é um legalista, ou seja, alguém que vai obedecer essas leis, vai ficar em Atenas e vai morrer. A questão se o Sócrates escuta um sinal dos deuses, ou seja, o Sócrates ele estaria sendo condenado à morte e ele acredita que os deuses eles estão a favor disso. E o que é a vida virtuosa, né? O que é a virtude em comparação ao que é o agir justo? Então, todas essas questões estão aparecendo aqui no diálogo Criton. E o Foucault retoma esse diálogo e faz essa leitura, sendo uma leitura dos diálogos em ciclos. Bom, e aí depois, a terceira aula, a gente vai ver, né, como Nietzsche interpreta as últimas palavras de Sócrates. Essa remissão ao Nietzsche, ela aparece na própria Coragem da Verdade do Foucault. Então, Foucault, ao falar sobre Sócrates, ele fala que as últimas palavras de Sócrates, ela tem várias interpretações, e uma das interpretações muito conhecida é a interpretação do Nietzsche. E aí é onde o Nietzsche vai falar sobre Sócrates, né? Eu coloquei três livros do Nietzsche aqui. Crepúsculo dos Ídolos, tem uma parte escrita O Problema Sócrates. O Nascimento da Tragédia é o primeiro livro, né, que o Nietzsche escreve, então Sócrates vai aparecer como alguém que corrompe a juventude, corrompe as tragédias gregas, né, principalmente com Eurípides. Então, você tem aqui a presença do Sócrates no Nascimento da Tragédia, do Nietzsche. Depois a gente vai ter aqui o Crepúsculo dos Ídolos e o Aforisma da Gaia Ciência falando sobre as últimas palavras de Sócrates. Então, são esses três textos, né? Três livros básicos do Nietzsche. E as últimas palavras de Sócrates está no Fédon de Platão. Então, a gente vai ver o Fédon e essa remissão, né, a fragmentos, pedaços desses três textos aqui do Nietzsche. Então, as perguntas que estariam nessa terceira aula é como Nietzsche interpreta as últimas palavras de Sócrates? Aí vai estar no aforismo aqui da Gaia Ciência. Seria Sócrates um negador da vida potente? Então,
Então, você tem essa questão da vida potente, o Sócrates como negador, como criador da metafísica, tanto aqui no Nascimento da Tragédia quanto no Crepúsculo dos Ídolos. Será que a vida não vale a pena ser vivida? É um questionamento que o Nietzsche faz, né? O Nietzsche questiona isso, se o Sócrates acredita que a vida não vale a pena ser vivida e se a vida é uma prisão. Então, você tem essa característica, né? No questionamento do Nietzsche em relação ao Sócrates. Bom, e a quarta aula seria justamente o Sócrates de Foucault. Então, como Foucault interpreta as últimas palavras de Sócrates, né? O Foucault, ele se coloca crítico à leitura do Nietzsche, ou seja, ele não concorda com a leitura que o Nietzsche faz, e ele vai fazer sua justificativa e vai dizer, então, o que que significariam essas últimas palavras. Então, a questão que o Sócrates fala, né, a última frase de Sócrates, antes de morrer, Crito, devemos um galo a Asclépio, e esse Asclépio é o deus da cura. E aí o Foucault se questiona através do texto como Dumézil, como outros autores, para pensar a que cura é essa que o Sócrates estaria curado. Então, essa questão da cura é uma coisa importante, porque as últimas palavras de Sócrates é para um deus da cura, né? Para Asclépio. Então, qual seria essa grande mensagem socrática? Seria justamente essa ideia, então, que o Foucault traz de um Sócrates do cuidado de si. Então, por isso que a gente vai ver o que é esse cuidado de si, o que é o Sócrates do cuidado de si. Bom, e o bônus, né, que vocês já devem ter visto lá no Google Drive é o Como Ler Platão. Então, você tem os diálogos que são considerados diálogos socráticos, você tem os diálogos que são considerados diálogos platônicos. Essa questão do Sócrates que a gente está trazendo aqui, desses diálogos, são considerados diálogos socráticos. E que isso quer dizer que são diálogos em que você não tem uma criação, uma definição do que seria uma metafísica. Enquanto que você tem nos diálogos platônicos um desenvolvimento de um pensamento metafísico. E falando um pouco também sobre o Sócrates do Xenofonte. Então, acho que essa aula ela é importante para que vocês possam entender melhor o curso, né? O curso que vai seguir.